boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais uma sessão, aos presentes no plenário, aos telespectadores da TV Câmara e você também que nos acompanha pela internet. Sob a proteção de Deus e contando com a intercessão de São Francisco das Chagas, padroeiro de Taubaté, iniciamos os nossos trabalhos. Solicito ao senhor secretário ad hoc, vereador Paulo Miranda, que faça a leitura, faça a chamada dos senhores vereadores. Boa noite a todos. Vereador Alexandre Vilela. Presente. Vereador Carlos Peixoto. Presente. Vereador Diego Fonseca. Por enquanto ausente. Vereador Douglas Carbone. Presente. Vereador Jefferson Campos. Presente. Vereador João Marcos Vidal. Presente. Vereador Jofre Neto. Presente. Vereador Nunes Coelho. Presente. Vereador Bilili. Por enquanto ausente. Vereador Neneca. Presente. Vereador Luizinho da Farmácia. Presente. Vereadora Maria das Graças. Ausente. Vereadora Maria Goretti. Presente. Vereador Neilton Ramos. Por enquanto ausente. Presente, presente. Vereador Paulo Miranda. Presente. Vereadora Poliana. Presente. Vereador Digão. Presente. Vereador Salvador Soares. Presente. Vereadora Vera Saba. Presente. Só três fora. 16 vereadores presentes, a quórum regimental para iniciarmos esta sessão. Vamos então ao item, primeiro item da ordem do dia. Segunda discussão e votação do projeto de lei ordinária de autoria do prefeito municipal que dispõe sobre a criação do Encute, Encontro Cultural de Taubaté, que realizará festivais e mostras teatrais de música e dança, e também dança e salão de artes plásticas e visuais de Taubaté. Em discussão. Salvador, presidente. Vereador Salvador Soares. É segunda discussão, apenas lembrando que é a segunda discussão do projeto. Salvador, professora Poliana, Vera Saba, Jofre Neto. Encaminhamento, discussão ou encaminhamento de voto? Discussão, ok. Então, primeiro vereador inscrito, vereador Salvador Soares. Tem até 15 minutos para suas considerações. Boa noite, presidente Alexandre Vilela, senhores vereadores, munícipe que nos acompanha, munícipe que nos assiste à residência. Presidente, eu fiz questão de vir discutir esse projeto de lei de autoria do prefeito municipal Taubaté, que dispõe sobre a criação do Encute, Encontro Cultural de Taubaté, que realizará festivais de mostra de teatro, de música e dança e salão de artes plásticas e visual de Taubaté. Presidente, vim discutir esse projeto porque nós tivemos aí, não sei se é a grata satisfação, mas o prefeito, o governo, anunciou a nova contratação do secretário de Cultura no município de Taubaté. E aí, para minha preocupação, presidente, e aqui o prefeito, ele novamente manda para nós, para os senhores vereadores e para a população, um atestado de incompetência administrativa. Não, falo isso porque, quando você pega o principal gestor, ele tem um excelente currículo aqui, a senhora Marta, que não me cabe ter nenhuma restrição sobre o seu currículo. Mas cabe sim de eu falar dessa pasta que essa secretária vai assumir. E ela vai tratar justamente desse projeto. E aí a minha preocupação, quando eu pego o currículo da nova secretária, ela é especializada, mas em propaganda e marketing. Ela é especializada em gestão de publicidade de um shopping. E nós estamos falando de cultura.
O prefeito, eu acho que ele não, mesmo sendo historiador, ele não sabe o que é isso. E aí eu gostaria de falar com você, que é formador de opinião, que é taubatiano, que conhece a história de Taubaté. São Luís do Paraitinga inventaram o Saci. O Saci é daqui, é a criação de Monteiro Lobato, mas nós não exploramos. Daqui a pouco outro município vai adotar a Cuca e vai levar para lá e nós não vamos fazer nada. Você fazer propaganda do que não existe é muito ruim. O que o prefeito tem que fazer é colocar um gestor para a área da cultura no município de Taubaté. E aí, presidente, eu tive a oportunidade de hoje ler um artigo do jornal O Gazeta, intitulado Nas Ruas Por Onde Andei, né? Nas Ruas Por Onde Andei, prefeito. Dá uma lida, pega o jornal, olha. Lembra um pouquinho da sua história, não sei se o senhor nasceu, viveu aqui em Taubaté, porque parece que não. O senhor passa longe dessa cidade, porque falta de carinho, falta cuidado com as tradições. Quando nós falamos da criação do encute no município de Taubaté, nós estamos falando de valorização da cultura, da arte, Monteiro Lobato, Mazzaropi, a Rua Imaculada, e nós percebemos que o governo municipal não tem esse cuidado. E quando nós criamos projetos aqui, eu fico preocupado, porque na verdade acaba sendo mais coisas para inglês verem. A festa da Imaculada começou. Mazzaropi, Monteiro Lobato, e qual que é a valorização? Antes de nós trazermos alguém formado em publicidade, marketing, dar publicidade para esse patrimônio do município de Taubaté, nós precisamos primeiro valorizar. E quando você não valoriza a cultura de uma cidade, quando você não valoriza as tradições de uma cidade, eu fico preocupado, porque nós estamos criando aqui. E aí veja só, é esse imaginário que nós temos que resgatar, prefeito. A cultura é isso, ela resgata esse imaginário das pessoas. Olha só, meu irmão, Júlio, e eu tínhamos um medo danado do cachorro branco, que tinha aqueles dentes afiados e tinha fogo nos olhos. É lenda, é cultura, é tradição, prefeito. É isso que nós temos que resgatar. Sabe aquelas historinhas do Monteiro Lobato? Nós temos que valorizar o sítio do Pica-Pau, porque se nós criarmos simplesmente leis aqui, e o senhor não atentar para quem vai ser o gestor dessa lei, não vai adiantar nada. Nós vamos colocar um excelente profissional, só que infelizmente na pasta errada. É com essa preocupação que eu venho aqui já há anos, já falando, segundo ano que estou falando isso, e eu gostaria de ser ouvido, prefeito. O senhor tem pessoas capacitadas, vai aí uma sugestão para o senhor. Pedro Rubim, nós conhecemos essa pessoa, um excelente profissional. Agora o senhor quer fazer publicidade e marketing da cultura de Taubaté sem valorizar? Infelizmente, presidente Alexandre, não tem condições. Tem que valorizar a Casa Mazzaropi, a Casa do Monteiro Lobato. Nós temos que trazer turista, fomentar renda no município. E eu fico preocupado quando você simplesmente quer fazer o quê? Fumaça, poeira, auê. E aí você faz propaganda, cria, daí você traz a população para a cidade do município de Taubaté e ela fica frustrada, fica decepcionada com o que ela vê, nunca mais volta. E aí, com todo respeito, eu não a conheço, só li a reportagem, li aqui a matéria, não tem nada que a desabone a secretária, a nova secretária da cultura, mas eu fico preocupado, porque na verdade nós precisamos de alguém que resgate, alguém que fomente a política da cultura no município de Taubaté. É triste nós olharmos para a cidade e ver que a cidade, dia a dia, ela se desfaz esse elo cultural com a nossa sociedade taubatiana. Os nossos filhos certamente não terão a cidade reconhecidamente histórica, de tradições, que valoriza o artesanato, que valoriza a cultura local, por falta, justamente, prefeito, de ações equivocadas como essa. Não dá, não dá. O senhor como gestor, o senhor deveria muito bem saber disso, que não dá para fazer isso daqui. Não dá para fazer marketing em cima do que nós poucos valorizamos. Então, presidente, são essas as minhas considerações. Só quero fazer reflexão, porque, na verdade, parece que as coisas não acontecem e não é em função da Câmara Municipal. É em função de uma má gestão desse prefeito incompetente, que coloca profissionais de forma irresponsável. Prefeito coloca funcionário de forma irresponsável numa pasta que ele poderia melhorar.
A profissional aqui, prefeito em questão, ela merece sim o cargo, mas na Secretaria da Comunicação, leva para o senhor para lá. Agora, na cultura não pode. Na cultura não pode. Temos que valorizar Monteiro Lobato, valorizar a nossa Imaculada. Então, presidente, eu fico indignado quando eu vejo isso, porque parece que não tem responsabilidade. Como é dinheiro público, eu não preciso ter compromisso. Faz, depois a gente remenda. Porque não fale o cofre da prefeitura. Todo mês as pessoas pagam impostos, por isso que não quebra a prefeitura. Mas que nós precisamos rever isso daqui. Prefeito, urgentemente, por gentileza, é o terceiro, vai ser o quarto, substitui, coloca na Secretaria da Comunicação, o senhor deve estar precisando, porque na verdade o senhor gastou mais de 3 milhões aí só com a empresa, para contratar uma empresa de publicidade e marketing para fazer propaganda do seu governo. Então eu acho que seria importante o senhor levar em consideração, uma vez que Taubaté precisa, quem conhece a cultura, precisa, quem fomenta a cultura, precisa de um bom gestor e um gerenciamento. Agora aqui, prefeito, o senhor, pelo jeito, o senhor quer simplesmente fazer marketing, fazer propaganda. E esse não é o perfil, eu acho que esse perfil não vai dar certo, o senhor precisa levar em consideração o que nós estamos falando, porque eu entendo que isso daqui não vai fomentar a política, vai pelo contrário, você vai criar uma enganação para o povo, principalmente fora da cidade de Taubaté, que vem aqui e vai voltar frustrado, nunca mais volta. Porque se for na casa do sítio do Pica-Pau Amarelo, nunca mais volta lá. Não tem estrutura. Se for na festa da Imaculada, que eu torço para que seja uma das melhores aqui, mas tem que fomentar, tem que incentivar. E com essa prática aqui, prefeito, o senhor vai fazer propaganda enganosa de um produto que nós não temos para oferecer e os taubatianos vão ficar envergonhados. Então, senhor presidente, senhores vereadores, munícipes aqui presentes, são essas minhas considerações. Após o vereador Salvador Soares, vereadora Poliana. Senhor presidente em exercício, vereador Alexandre, nobres pares, munícipes aqui presentes, telespectadores da TV Câmara. Então, aqui é a segunda discussão que trata do projeto que dispõe sobre a criação do Encute, um encontro cultural de Taubaté, que realizará festivais e mostras de teatro, música, dança e o Salão de Artes Plásticas e Visuais da nossa cidade. Ótimo! Eu acredito que, dentro do que nós temos aqui, isso nós apresentamos na semana passada, na nossa audiência pública da cultura, dentro do que nós temos de produção legislativa, penso que o Encute, ele fará parte dessa parte maior aqui. Isso é um mapeamento que nós fizemos em termos de produção legislativa, o que nós temos de lei com relação à cultura. Essa maior parte diz respeito à cultura geral. Essa parte aqui, os 12% aqui que empata com as leis que são relacionadas ao turismo, essa menor parte é com relação ao patrimônio. Então, temos a lei. Mas o problema é que nós não temos ainda a capacidade de eficiência na gestão e execução do nosso orçamento para o setor de cultura. E aqui eu posso exemplificar. Um exemplo aqui, ó, vou pegar de apenas o relatório resumido, tá? Do total da Secretaria de Cultura, nós temos aqui disponível ainda 42%. Do que foi empenhado, desses 58% em azul que foi empenhado, olha só, executado mesmo só 32,5% e já passamos da metade do ano. É por isso que nós ouvimos aqui, com muita tristeza, os grupos de Moçambique, Congada, dizer o seguinte: olha, a gente tem mantido as nossas ações com muito custo, porque, infelizmente, nem transporte para que possa levar a gente para participar de eventos, até de mapa cultural, a gente tem tido. A CIA de Congada, se não me falha a memória, foi a
Joaquina do Alto do Cristo, ela colocou o seguinte: eu não fui participar porque eu estava com vergonha dos meus instrumentos. Porque a gente não teve dinheiro para refazer a recolocação. Mas aí eu falo, dinheiro tem, pode ser, perante o total do orçamento, pode até parecer pouco. Mas o que tem não está sendo utilizado. E digo mais, nós tivemos aqui a presença corajosa, mas muito consciente, eu quero aqui fazer o registro do ex-secretário de Cultura do município, José Antônio Saldi, que fez um depoimento muito franco e verdadeiro. Pudera que todos os que assumem um posto como ele assumiu um tempo atrás fossem tão verdadeiros o quanto ele foi. De dizer o seguinte, por mais que... E a gente conhece aqui a referência da sua família, do próprio Saldi, um empresário de sucesso, respeitado no seu ramo. Aí, quando chega na administração pública, o testemunho dele aqui é tanto papel que vai para lá e para cá... Você pode querer fazer, você pode ter ali o recurso para fazer, mas a coisa não flui. E não flui por quê? Porque o nosso modelo de gestão é um modelo ultrapassado, extremamente centralizador. Não se tem autonomia administrativa e autonomia financeira nas secretarias. Empaca tudo e não se concretiza, e não faz acontecer o que precisa fazer acontecer no, em termos de culturais no município. O que se tem feito é muito pouco perante a necessidade e muito pouco também perante o que se tem de recurso que foi alocado para fazer. Então, por mais que você troque o secretário, até o seu Benedito colocou aqui do Moçambique, né, da sede de Moçambique, ele colocou assim, olha, a questão não é o secretário, trocar de secretário, outro secretário. Realmente, seu Benedito, com toda a simplicidade que o senhor nos trouxe, mas com toda a realidade... E aí eu digo, e uso as palavras da Solange, que faz um trabalho muito interessante e representou aqui a Unesco nesse nosso encontro, ela colocou o seguinte, o problema é gestão. E eu completo, é o modelo de gestão que nós temos no nosso município. Um modelo arcaico e centralizador. E com isso quem tem sofrido é a população. E claro que nós, vereadores, também. Porque o que fica aparecendo é que as pessoas reclamam, as pessoas trazem aqui os seus problemas e a coisa não acontece. Não acontece. Então, é problema nosso também. Por quê? Coloca em xeque a capacidade também da Câmara de Vereadores ajudar a fazer acontecer. Então, o meu apelo aqui, ao discutir o INCUT, muito, de grande valor... Mas o que eu coloquei para o Marquinhos Meirelles já, em outras oportunidades, que foi uma pessoa, um colaborador, voluntário, que tem ajudado muito nessas tarefas. Ele tem o nosso reconhecimento. A grande dificuldade é fazer a gestão disso, é executar isso. Vamos ter mais uma lei? Vamos ter mais uma lei. Mas mais uma lei sem o principal, que é o sistema de cultura, que é o Plano Municipal de Cultura Articulado. Que inclusive nós registramos aqui um projeto que tramita na casa de autoria do vereador Vidal, assinado, subscrito por outros vereadores, inclusive essa vereadora, com empenho para quê? Para fazer acontecer o nosso Plano Municipal de Cultura, o Fundo de Cultura, enfim. Mas essas coisas não têm acontecido. Aqui o Alexandre, ele veio colocar, fez uma colocação do seguinte, eles... Fizeram um grupo, que foi delegado, inclusive, nas conferências da cultura, e elaboraram um anteprojeto de lei que foi entregue para o prefeito, segundo ele, já há um bom tempo, um ano passado, parece. E até hoje não foi enviado para a Câmara. Não consta nos registros. Aí o Marquinhos Meirelles, que conversando com o prefeito no dia anterior, isso está registrado aqui, colocou que o prefeito disse que se empenhará para enviar o mais rápido possível, pois nós estabelecemos um prazo. Nós aguardamos o envio do projeto que trata do sistema de cultura, incluindo o Fundo da Cultura e o Plano Municipal de Cultura, até o final de agosto. Caso contrário, nós vamos começar a fazer as nossas discussões aqui com base no documento que nos foi entregue. Na ausência do executivo, eu penso que o legislativo não pode ser omisso. E se a prerrogativa é do executivo e ele não está fazendo, o legislativo nós vamos ter que fazer alguma coisa.
E digo, é uma discussão coletiva, com quem entende, com quem vive da cultura, com quem busca preservar a cultura. Se não fizer essa discussão coletiva, realmente, onde não se tem planejamento, infelizmente, não se prospera. As dificuldades que nós temos no nosso país, em termos de desenvolvimento e de ações, né, de políticas públicas, é porque nós, infelizmente, falhamos porque não tem a cultura do planejamento desenvolvido. Infelizmente, não faltam exemplos de administrações do tipo bombeiro. É só apagando incêndio. Planejar, infelizmente, nós estamos ainda amadurecendo para isso. Então, a gente precisa valorizar quem realmente trata de política pública de forma séria. E política pública de forma séria é perceber que nós estamos de passagem, mas a nossa passagem tem que ter sustentação. Tem que dar também sustentação para as próximas passagens, para quem vier aqui após a nossa passagem. É trabalhar com perspectiva do presente, mas com perspectiva de futuro. Então eu vejo assim aqui, o problema que nós estamos com a nossa Breganha. Amanhã eu vou receber algumas pessoas que há anos participam da Breganha na nossa cidade do jeito que ela tem que ser. Agora, há relatos que eu fico até assim constrangida, emocionada, triste, porque imagina uma senhora que participa da Feira da Breganha há mais de 30 anos, ter que pedir licença para um sujeito que vai vender mercadoria nova lá, porque ele comprou espaço. Olha a situação. E eu sei que o atual secretário, Alexandre Magno, está tomando providências, está colocando fiscalização lá, mas não está conseguindo dar conta. É por isso que na semana passada nós também encaminhamos uma sugestão ao prefeito municipal, com base num trabalho feito em São José dos Campos, de uma lei para regulamentar a Breganha da nossa cidade, para que a gente não perca o essencial, as características. Por quê? Pessoas que vêm para a nossa cidade, usam aqui, né, os hotéis da nossa cidade para conhecer Campos do Jordão, Aparecida do Norte, até Ubatuba. Essas pessoas querem visitar aqui as nossas estruturas culturais, como o sítio do Pica-Pau Amarelo, o Mercadão, a Feira da Breganha. E, infelizmente, essas pessoas estão ficando decepcionadas. Por quê? Porque o que elas têm encontrado não é o que, de fato, seria a essência, por exemplo, da Feira da Breganha. Feira da Breganha troca coisas antigas, coisas usadas. Grande parte hoje lá já não é mais assim. Então, não é tirar o trabalho das pessoas, mas precisa de ordenamento, regulamentação, realocação. Então, é outra situação que a gente compartilha, porque de nada vai adiantar ter um festival de cultura num dado momento do ano na nossa cidade, se a nossa cidade não está primando pelo seu principal, que é garantir a sua essência histórica e cultural de quem realmente vive aqui, mora aqui, ou nasceu, ou então escolheu viver aqui e faz com que a cultura sobreviva, apesar de tantas dificuldades, mesmo em meio a essas dificuldades. Então, para mim, mais uma vez, um apelo à administração, nós precisamos rever o nosso modelo de gestão. Pode ser o melhor administrador, diplomas e mais diplomas, com o modelo que se tem, não vai. Você pode colocar o Ayrton Senna para apostar corrida, excelente, né? Que Deus o tenha. Campeão, tricampeão, mas se colocar num carro que não tenha motor, que não tenha a estrutura que precisa ter para poder fazer acontecer, não vai fazer acontecer. Não é na pessoa só. A pessoa é muito importante,
cada vez mais exige para a execução das políticas públicas e formulação pessoal tecnicamente preparado, porque não é brincadeira, não. É coisa séria. Mas, infelizmente, muita gente quer fazer da política a troca de favores, né? A colocação daqueles que, num determinado período eleitoral, fez uma ajuda aqui, outra ali. E é por isso que está esse caos hoje. Tem que ter um equilíbrio nas coisas. Eu espero que a nova secretária possa somar forças com o corpo de secretários para que a gente tenha, conquiste essa autonomia para as nossas secretarias. Caso contrário, vai se patinar muito. E a nossa cultura precisa, sim, de uma atenção muito especial para que tenha um planejamento, mas as suas ações executadas também. Como, por exemplo, olhar a questão do patrimônio. Nossa, olha, gente, teve pessoas que estiveram aqui, o pessoal do Preserva Taubaté, o pessoal ficou desapontado quando nós mostramos a questão aqui dos recursos para o patrimônio cultural da cidade. Olha só. Sabe o que é isso aqui? Vocês estão vendo que nessa circunferência tem um risquinho aqui mais escuro. Nós temos R$ 110 mil para preservação do patrimônio. É pouco menos que 1% do total que nós temos na pasta da Secretaria de Turismo e Cultura. Que já é 3% do total do orçamento do município. Para vocês verem. Agora, desse total do recurso, que já é pouco, olha só. Empenhado só 1%, ou seja, pouco mais de R$ 1.000 foi empenhado e nada foi executado. É por isso que está desse jeito. É por isso que está abandonado o patrimônio da cidade. Aqui, a arquiteta Lívia que colocou, nós mapeamos, o nosso grupo, mais de 46 imóveis que merecem cuidado. Só que depois que nós olhamos a questão do orçamento, a gente está chocado. O que a gente vai fazer com isso que tem? Então é isso. Pessoas são importantes, mas é preciso também rever o nosso modelo de gestão na cidade. Muito obrigada. Vereadora Berassaba. Pela ordem, senhor presidente. Vereador Milinho. Gostaria de comunicar aqui a visita do meu amigo prefeito São José do Barreiro, que o Zé Nilton está aqui comigo desde a... Seja bem-vindo, se quiser fazer parte da mesa, será um prazer. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobres pares. Saudar também o prefeito São José do Barreiro, José Milton, foi vice-prefeito e agora atual prefeito. Parabéns pela trajetória e pela defesa dos munícipes. É um grande prazer estar aqui e também quero cumprimentar a população de Taubaté presente nesta sessão. Nós estamos pautando um projeto de extrema relevância para o município de Taubaté. E quero fazer o meu registro do voto favorável para a criação do ENCUT, o Encontro Cultural de Taubaté, que realizará festivais, mostras de teatro, música, dança, salão de artes plásticas e visuais de Taubaté. Nós precisamos realmente de investimentos para essa área da cultura. E esse projeto, ele representa um passo que o executivo está dando no município, mas ainda que não é suficiente nas ações políticas públicas. Nós temos um investimento na área da cultura, o valor de R$ 9.476.000. E esse valor foi apresentado em última audiência pelo secretário de cultura, o ex-secretário de cultura, Cláudio,
O senhor Cláudio, ele nos posicionou que 5 milhões deste investimento na área da cultura seriam investidos em eventos. Isso nos chamou muita atenção. E ele nos falou em relação à programação, numa média de 450 eventos em nossa cidade. E esse projeto que nós estamos aprovando hoje, ele faz parte de uma estratégia do governo de investimento nesses eventos. Mas nós temos que ficar muito atentos no processo de fiscalização. Por quê? Porque os eventos, eles envolvem inúmeros atores, principalmente produtores culturais, artistas, infraestrutura, a estruturação de espaço físico adequado para receber as pessoas que vão participar de eventos tão importantes. Mas não é só isso. O que nós temos que ficar atentos é em relação ao investimento que será destinado na contratação desses artistas. Porque nós tivemos no dia 13 uma audiência pública e foi pautada a questão da valorização dos artistas de Taubaté. E o que nós vimos aqui foram depoimentos emocionados de pessoas que representam a nossa cidade em vários estados brasileiros. Nós tivemos a representante da Congada, senhora Joaquina, fez um depoimento emocionado que muitas vezes eles dispensam apresentações porque eles não têm um apoio do poder público para que haja o deslocamento de todos os artistas e mais, eles não têm os instrumentos adequados. A senhora Joaquina, ela nos emocionou bastante e nos chamou muito a atenção. E eu quero destacar aqui, fazer um apelo para os nobres vereadores que aumentem e intensifiquem a fiscalização, principalmente no investimento que será destinado na contratação de artistas que comporão toda essa infraestrutura dos eventos que serão organizados, inclusive esse grande encontro de cultura. Nós temos aqui a Casa do Figureiro, que precisa de investimentos. Nós precisamos intensificar apoio e investimentos para salvar os patrimônios públicos, culturais e mais, apoiarmos por meio de convênios também a Mitra, que detém grande parte de um patrimônio histórico cultural de nosso município. Nós não podemos permitir que nossa história seja destruída. Nós precisamos investir em cultura. Investir em cultura é poder investir na identidade do povo taubatiano. A cultura, ela é inerente à educação. A cultura, ela influencia no direito, nas normas, porque a cultura, ela está intrinsecamente ligada a costumes. E nós sabemos o quanto isso representa em nosso município, os valores, os princípios morais, éticos, nascem também da cultura. Nessa audiência, nós pautamos aqui o prefeito da nossa cidade. Nós estamos aprovando um projeto sem que tenhamos no nosso município um plano municipal de cultura. Porque Taubaté não está integrada a um sistema nacional de cultura. Nós, taubatianos, nós estamos sofrendo um momento em que o prefeito, ele não prioriza a cultura quando ele não organiza o sistema por meio da apresentação do projeto de lei que cria o fundo de investimentos, que cria o Conselho Municipal de Cultura e que cria esse plano. Nós temos a aprovação aqui de um grande encontro de cultura que vai unir diversas áreas, mas nós precisamos que esse projeto importante, ele também
tem a participação e o controle social. Nós já pautamos aqui a criação do Fundo Municipal de Proteção aos Animais. Nós já pautamos aqui a criação do Conselho Municipal de Proteção dos Animais. E nós precisamos que o prefeito tenha a sensibilidade, a responsabilidade de encaminhar urgentemente para a Câmara esse projeto que visa a criação do Plano Municipal de Cultura. Para que isso ocorra, não depende da Câmara Municipal, depende diretamente do Poder Executivo. É o prefeito, a iniciativa do prefeito, é competência do prefeito. Muitos artistas e muitos munícipes têm cobrado insistentemente da Câmara Municipal, mas não cabe a nós. Foi determinado na última audiência pública, a nobre vereadora Poliana, que é presidente da Comissão de Educação, Cultura e Turismo, ela pautou como resultado dessa audiência a determinação de um prazo ao prefeito para que haja encaminhamento. Porque, do contrário, já existe um anteprojeto nas mãos do prefeito e o projeto ele está engavetado. O prefeito ele precisa urgentemente mandar para essa Casa de Leis, para que possamos convocar as audiências públicas e a população de Taubaté possa discutir que cultura ela não é só vista na questão de produção. O município ele respira cultura. O município de Taubaté ele tem riquezas do patrimônio histórico, mas não só do patrimônio. Ele tem riquezas populares, manifestações, grupos populares, artistas. Nós somos considerados a terra de Monteiro Lobato, a capital nacional da literatura infantil. Nós temos um título importante no país, mas nós temos que honrar. E a organização de todas as políticas públicas relacionadas, elas estão voltadas a um plano único, um plano municipal de cultura. Uma outra questão que merece destaque junto aos nobres pares é que ainda o município sofre com a questão da definição estratégica de atuação dos secretários na cultura. Nós temos aí a nomeação de uma nova secretária, e nós temos uma denúncia gravíssima que a diretora de cultura não tem atuado na pasta de cultura. Que ela tem se deslocado e atuado como uma pessoa, uma mentora da área de educação no município. Nós não podemos, já temos poucas pessoas pensando cultura nessa cidade. Imagina se isso realmente procede. Nós queremos ouvir o Poder Executivo, formalizamos por meio de um requerimento a respeito dessa denúncia, nós queremos informações se a diretora tem atuado diretamente na Secretaria de Educação. Isso não cabe, não cabe. Nós já temos uma demanda expressiva na cultura. Não tem cabimento o prefeito deslocar essa diretora. Nós queremos explicações acerca dessa questão. E mais, falar de cultura é falar da necessidade que nós temos no município de valorizar a nossa identidade. O que vários artistas também pontuaram no dia da audiência pública, no dia 13 de agosto, foi que além de toda a dificuldade do deslocamento, além da falta de recursos, de infraestrutura adequada para que haja toda a apresentação dessa manifestação popular, cultural do município, foi pautado também a falta de atenção do poder público, de reunir, do diálogo, organizar as reuniões, fazer uma agenda positiva, organizar os artistas, mapear os artistas, principalmente para que eles participem desses eventos, porque nós queremos acompanhar a contratação desses artistas. Muitos artistas da nossa terra, emocionadamente, declararam
que o município tem tratado com muito descaso. E quando existe a necessidade de representar Taubaté, nem ao menos tem uma bandeira para levantar e honrar o nome, porque defende com a alma e com, muitas vezes com recursos do próprio bolso. Nós, vereadores, nós temos um compromisso com a cultura. E eu confesso à população que está nos assistindo que não dá mais para a gente receber um artista que vai se deslocar de Taubaté e representar o município no estado e pedir apoio para os vereadores, apoio financeiro para pagar a viagem, para pagar um lanche. É inadmissível, inadmissível que o município não dê atenção, inclusive em relação à questão de recursos que são destinados ao investimento cultural. Muitos artistas, estou falando de vários artistas, eles pedem apoio, e nesse sentido é claro que os vereadores não poderão contribuir, nesse sentido não, de deslocamento, de alimentação. Recebemos denúncias, nós apuramos as denúncias e cobramos do Poder Executivo ações efetivas. Como cobraremos por meio desse projeto? Porque o projeto que vai organizar um encontro cultural no município, ele vai gerar oportunidades aos artistas. Mas nós queremos acompanhar se os artistas que serão contratados também serão artistas de Taubaté ou somente serão trazidos artistas de outras localidades. Então, as oportunidades devem ser geradas para todos. Para todos. Então, fazer esse destaque em relação aos artistas que nos pedem apoio em todos os sentidos, terão nosso apoio cultural, mas nós cobraremos do Poder Executivo a formatação desse plano municipal de cultura, da aprovação desse plano, da criação do Conselho Municipal de Cultura e principalmente a criação do fundo, o fundo municipal, que deverá ser gerido com controle social, por meio do Conselho Municipal de Cultura. Mais do que isso, para que haja toda essa política, essa implementação de política em consonância com esse Plano Nacional de Cultura, nós precisamos também da criação de uma fundação. Uma fundação, e faço aqui a defesa que essa fundação ela seja autônoma do Poder Executivo, que ela tenha independência, que ela não esteja interligada à Universidade de Taubaté, porque nós sabemos dos impasses que ocorrem em relação ainda à dependência da Universidade junto à Prefeitura Municipal de Taubaté. Mas faço aqui novamente as considerações que é um projeto relevante e que nós acompanharemos cada investimento e cada cadastro que será feito da valorização dos artistas taubatianos. Muito obrigado, são essas minhas considerações, senhor presidente. Vereador Jofre Neto, último inscrito. Pela ordem, senhor presidente. Quantos vereadores inscritos ainda tem? Vereador, o Jofre é o último. Senhor presidente, egrégio plenário, cidadãos, principalmente os cidadãos tão frequentes e que nos acompanham pela TV e pela internet. Senhor presidente, creio que é de todo interesse da população, como sempre, nós esclarecemos o que vamos aprovar em nome do povo. Pelo próprio histórico que o senhor prefeito municipal encaminha aqui na mensagem, que dispõe sobre a criação do Encontro Cultural de Taubaté.
Na realidade, é a institucionalização do Encontro Cultural de Taubaté através de lei, porque esse encontro já existe desde 1985, com realizações que fizeram a cidade despontar ou confirmar-se como capital cultural do Vale do Paraíba. Em 85 teve a primeira edição, depois houve um interregno e foi retomado no ano passado o Encontro Cultural de Taubaté. Sucesso que precisa ser mantido e institucionalizado. Bom, com a forma que o senhor prefeito municipal escolheu, e é a forma adequada, a meu ver, para institucionalizar, através de um projeto de lei que só esta casa pode aprovar. Mas vejamos o projeto de lei, senhor presidente. Artigo 1º. Tem por objetivo apoiar e incentivar a valorização e a difusão das manifestações culturais, tendo como este objetivo, fica, portanto, instituído o Encontro Cultural de Taubaté, que tem as seguintes metas: realizar eventos, promover intercâmbios, atuar na formação de público e de artistas nas áreas do teatro, da música, da dança, das artes plásticas e visuais em Taubaté. Muito bem, isso aqui é o enunciado-chave do INCUT. Ocorrerá anualmente, é o segundo artigo, e o terceiro diz que será coordenado pela Secretaria de Turismo e Cultura, através de uma comissão executiva, na forma como dispuser o seu regulamento. Mas a presente lei será regulamentada por decreto. As despesas decorrentes serão suportadas pelo orçamento. Ora, é um projeto de lei, senhor presidente, extremamente simplificado, resumido, e que não traz garantias efetivas. Tudo aqui vai depender depois de uma ação posterior da prefeitura. Sem essa ação posterior, este governo, nós temos um compromisso. E o governo que virá? A lei, na realidade, ela se resume a dois artigos. Um deles dizendo que está criado o INCUT, o segundo dizendo que será anual, e um terceiro, que é efetivo, dizendo que vai ser regulamentado por decreto municipal. Infelizmente, nós precisaríamos ter aqui um concurso da comunidade artística de Taubaté para que trouxesse a esta casa, a Comissão de Cultura, propostas de aprimoramento desta lei. Volto a repetir, esta lei não vai longe desse jeito, ela é muito fraca, ela é rala, ela não dá as garantias, não tem garantias, por exemplo, orçamentárias. E por falar em orçamento, senhor presidente, reforçando os dados que a nova vereadora Poliana trouxe ao debate, dados de orçamento, que aliás é uma satisfação, vereadora. Quando nós chegamos à Câmara em 1997, o vereador Itamar, hoje do Executivo, está aqui para testemunhar, o orçamento, que é a principal peça a ser discutida por esta casa, era amplamente desconhecido de todo mundo. Amplamente desconhecido. Era a sessão mais rápida, porque a aprovação do orçamento é item único. Discussão e aprovação do orçamento é item único. Então, se abria o calhamaço do orçamento, ia de praxe o líder do governo dizer que o orçamento estava muito bem redigido, que as despesas se equiparavam às receitas e, portanto, pedia voto favorável. E pronto. A casa herdeira ainda dos modos da ditadura só tinha duas opções: aprovar ou rejeitar. Obviamente, sempre aprovava sem saber o que estava aprovando. Não se discutia o orçamento. E esta casa não tinha acúmulo de discussão de orçamento. Não é só essa casa, não. As câmaras municipais do Brasil, para a senhora ter uma ideia, 8% das câmaras municipais do Brasil aprovam o orçamento com margem de remanejamento de 100%. O que significa isso? Que o prefeito pode pegar o orçamento e desrespeitar em 100%. Mas Taubaté foi mais, porque tinha uma inflação galopante ao ano. Nós aprovamos aqui, eu digo nós porque foi a Câmara, né? Felizmente não participamos disso. Aprovou-se aqui margem de remanejamento de 156%. O assessor Machado ali com a competência, o assessor do vereador Poliana, acompanha esse tipo de discussão. O vereador Luzinho ainda não era contemporâneo da gente. 156%, ou seja, o orçamento podia ser desrespeitado inteirinho e mais 56% de um orçamento que nem existia, ou seja, era uma farsa absoluta sacramentada. Bem, e é por isso que esta casa sempre precisou de assessoria na área de orçamento. Diferentemente do que pensa o Ministério Público,
na figura do senhor promotor atual, o senhor José Carlos Sampaio, que tem o entendimento, como disse o nosso assessor jurídico, o entendimento perfunctório das atividades da Câmara Municipal. Ele não sabe o que é Câmara Municipal, não conhece a dinâmica da Câmara Municipal e, por conta disso, a cada momento, ou melhor, pode-se dizer a cada semana, ele ajuiza uma ação contra a Câmara Municipal. Absoluto desconhecimento. Talvez os membros do Ministério Público envolvidos com essa área devessem frequentar escola de governo, curso de administração pública, curso de ciência política, para ter conhecimentos básicos, elementares do funcionamento do Poder Legislativo e não tentar interferir a cada momento na Câmara Municipal. Não é possível que funcionários concursados, que são os senhores promotores, nós somos representantes da população. O nosso poder advém da fonte de poder, porque todo poder emana do povo, nós somos eleitos. Não é possível que funcionários concursados pretendam administrar a Câmara Municipal e administrar a Prefeitura Municipal, como está ocorrendo. Esta Câmara, senhor presidente, com todo respeito à digna instituição do Ministério Público, que não é poder, precisa demonstrar ao Ministério Público que esta casa, sim, é poder, e poder originário. Citei isso por conta do orçamento, que não é compreendido pelo Ministério Público. Bom, mas retomemos aqui, apesar de ter pertinência com o caso, retomemos o assunto mais diretamente ligado. Este ano, o orçamento municipal é de 808 milhões de reais. O vereador Poliana trouxe a informação aqui, eu reforço. Destinado para a Secretaria de Turismo e Cultura, 14,7 milhões, do vereador Paulo Miranda. Isso significa 1,8%. 1,8% do vereador Luizinho. Mas a Secretaria de Turismo e Cultura, para a cultura propriamente dita, 9 milhões, dá 1,1%. Ora, as cidades têm vocações. Taubaté tem vocações, tem marcas. Né? O que significa isso? As vocações são aquelas áreas em que tanto as pessoas, quanto as entidades, quanto as comunidades se deslocam com facilidade, sem fazer esforço. Quem der vocação para a medicina fará a cirurgia sem esforços, sem o temor que a gente teria de manejar um bisturi. Da mesma forma, as cidades, vocação de Taubaté, são as nossas marcas. Uma cidade universitária, uma cidade industrial, mas principalmente, nosso vereador Douglas Carbone, uma cidade que é uma matriz histórica cultural. Nós vamos completar este ano, esta casa, junto com Taubaté, 369 anos de história. Nós somos, a Câmara Municipal de Taubaté, uma das mais antigas, nosso vereador Nunes Coelho, que se interessa muito por esses assuntos, mais antiga da América Latina. Esta é uma casa respeitável, que ante ela, não só os seus membros devemos fazer por merecer esse respeito, mas os órgãos externos têm que se curvar em respeito a esta casa. 369 anos de democracia, de prestação de serviço ao povo. Muito bem, Taubaté, portanto, a marca cultural, recebe 1,1% do orçamento para isso. É muito pouco. Nós precisamos ir além disso. É muito pouco. Eu agora tenho que veredar por um caminho que, sinceramente, me desagrada, mas é necessário. Eu ouvi hoje nos jornais, com surpresa, ou melhor, ontem à noite, uma comunicação da Prefeitura dizendo que foi nomeada a nova secretária de Turismo e Cultura. Imaginei que fosse alguém do meio. Fosse um artista, qual o perfil ideal? Um artista com experiência em administração. Não é? Alguém que transitasse, porque vai ser um agente político, transitasse com facilidade, tivesse capacidade de agregação, tivesse capacidade de mobilização para tocar um cargo político. Artista, gestor e com habilidade política. Para minha surpresa, o nome indicado é da ex-gerente de marketing do Taubaté Shopping Center. Taubaté Shopping Center, cuja administradora, inclusive, me apoiou quando eu fui para Portugal fazer meu doutoramento. Vereador Luizinho,
Taubaté Shopping Center, administradora, não o Taubaté Shopping. A administradora me apoiou. É. Diniz, meu amigo Diniz, apoiou com as publicações de jornais. Dr. Rubens Monteiro. Um rol de amigos e de pessoas. Tarumã, Carlos Galão. Me ajudaram, minha família, para eu ir fazer o doutoramento em Portugal. Mas, independentemente disso, eu sou escravo da verdade. Marilda Prado, não posso deixar de dizer o que eu preciso dizer. Em 2011, eu li uma notícia no jornal que me deixou chocado. Que o Taubaté Shopping Center, li com tristeza, que o Taubaté Shopping Center tinha sido condenado a pagar uma indenização de R$40 mil. Por quê? Porque uma mãe levou sua filhinha, portadora de síndrome de Down, para brincar no Taubaté Shopping Center. Um daqueles estandes que ficam ali para atrair clientes, e tinha uma piscina de bolinhas. E a criança quis brincar na piscina de bolinhas. Aí a funcionária chamou a mãe e disse que não podia brincar, porque a criança não tinha condições de brincar ali, porque aquelas instalações não eram adequadas para criança naquelas condições. Obviamente, a mãe se revoltou. Entrou em contato com a direção. No dia seguinte, ela recebeu um telefonema da gerente de marketing de Taubaté Shopping Center, dizendo que sim, reforçando aquelas alegações, que a criança de fato não poderia brincar lá porque não tinha instalações adequadas. A mãe, inconformada, recorreu ao judiciário. E o judiciário condenou o Taubaté Shopping Center a pagar uma indenização de R$40 mil. A gerente de marketing do Taubaté Shopping Center, à época, é a atual secretária de Turismo e Cultura de Taubaté. Isso me preocupa profundamente. Não se pode condenar uma pessoa por um ato só, por um deslize, um telefonema inadequado. Mas eu vi, isso eu vi, não li nos jornais, um outro ato da mesma gerente de marketing, com a mesma postura discriminatória, numa festa de confraternização dos funcionários do shopping. Na mesma postura. Então isso me preocupa muito, porque talvez quem vai ter a missão de conviver com as pessoas da sociedade, de todos os segmentos, dos artistas, né? Aquelas pessoas que não são dos estratos mais ricos, não quer dizer estratos elevados, né? É uma confusão que eu repudio sempre, o vereador Paulo Miranda, o bairro nobre da cidade, não, é bairro rico, não quer dizer que é nobre, desde quando riqueza é nobreza? Não quer dizer uma coisa com outra, não tem nada a ver uma coisa com outra, né? Os artistas não são das classes mais ricas. Será que a titular vai ter habilidade para lidar com todas as classes sociais, com demonstrações de preconceitos em duas ocasiões, uma que a justiça reconheceu e a outra que eu constatei, não, vereador Noito? Me preocupo profundamente, desejo sucesso, mas eu creio que ressalvas devem ser feitas e cuidados devem ser tomados. Em relação ao projeto, naturalmente que votarei favoravelmente. Senhor presidente, eram essas minhas considerações. Encaminhamento de voto, eu me inscrevo. Carlos. Também. Tá bem. Vereador Luiz, vereador Douglas. Jefferson. O Luizinho já escrevi. Tigão. Encaminhamento. Salvador. Ok. Depois tem justificativo ainda. Inscritos então, vereador Carlos Peixoto, Luizinho da Farmácia, Douglas Carbone, Jefferson Campos, vereador Digão, vereador Salvador Soares. Pela ordem, senhor presidente. Exercício. Questão de ordem, vereador Noilton Ramos. É possível ele se inscrever? Sim. Senhor presidente, em exercício, primeiro vice-presidente dessa casa, vereador Alexandre Vilela, nobres pares, munícipes aqui presentes. Amigos telespectadores da TV Câmara Taubaté, que eu peço licença para entrar em sua casa. Que seja bem-vinda a nova secretária de Cultura e Turismo do município de Taubaté. Mas eu não posso deixar de fazer um comentário.
É que as coisas, vereador Jefferson Campos, vereador Salvador, vereador Bilili, vereador Apoliana, Paulo Miranda, Noilton, meu amigo Douglas Carbone, meu amigo Vidal, Nunes Coelho, Graça, Digão, Alexandre Vilela, Vera Saba, meus colegas aqui presentes. Ela era diretora de marketing do Taubaté Shop. Gozado que eu estava vindo para cá, eu vi escrito assim no ônibus, atrás do ônibus, tá? Uma baita de uma propaganda do Taubaté Shop. Compre tanto e ganhe uma caneca autografada pelo senhor Fernando Ito. Eu tô perdendo a fala. Eu não tô conseguindo mais falar. Aí vamos lá. Para você que não acompanhou toda a novela que envolve essa Selma, a gente faz o círculo. A diretora de cultura, que não trabalha na cultura, é mulher do Fernando Ito. O Fernando Ito foi contratado pelo shopping para assinar lá caneca, guarda-chuva, não sei o que mais que ele entregou lá para o shopping. E hoje a mulher que contratou o Fernando Ito virou secretária. E o homem vinha com ratoeira na câmara, meu pai. Mas tu és muito cara de pau, cidadão. Tu és muito cara de pau. Enverniza o seu rosto, cidadão. Inclusive, verniz é algo que você usa bastante. Passe no rosto. Na hora de falar, você é muito bom. Agora o senhor sumiu. Tá com medo do queijo da ratoeira. Que beleza. Toda a sorte do mundo para a nova secretária. Mas fica aqui essa indignação desse vereador. Porque é explícito a falta de vergonha na cara de algumas pessoas. E falo isso abertamente. Falta de vergonha na cara. Mas, senhora Antonieta, a senhora já foi convocada. Vai ter que sentar aqui, viu? É obrigatório, viu? Vai ter que sentar aqui na frente dos vereadores. Tem muita explicação para dar. Muita explicação para dar. E faço um pedido todo especial. Venha de mãos dadas. Gostaria muito de olhar para o senhor, seu marido, porque faz muito tempo que ele não frequenta essa casa. Agora as minhas considerações, senhor presidente. Próximo vereador inscrito, vereador Luizinho da Farmácia. Vereador não está? Claro que está. Já veio o que veio. Grande Lulu. Luizinho tem até 5 minutos. Desse tamanho? Senhor presidente, nobres pares, munícipes aqui presentes, telespectador da TV Câmara. Quero cumprimentar os meus amigos aqui que estão acompanhando todas as sessões, dando aquela demonstração de apreço por essa casa. Senhor presidente, eu queria fazer uns comentários aqui. E Vossa Excelência já falou aqui, que eu não vou nem tocar a respeito do cidadão que fazia as carinhas de pizza para nós e mandava no jornal. Mas eu queria começar a minha fala aqui dizendo o seguinte: que saudade eu tenho dos bailes de outrora. Hein? Que saudade que eu tenho de tudo isso que a gente está vendo acontecendo agora. Não vejo ninguém se levantar, fazer passeata, fazer estardalhaço, fazer cartaz, trazer aqui nessa Câmara, dizer que nós estávamos errados, que nós éramos corruptos, que nós éramos vendilhões. As coisas estão acontecendo da mesma forma.
Aliás, a herança do governo passado é a herança do governo, do governo, do governo e do governo. Ou não? Ou mudou alguma coisa de lá, de 1990 e pouco para cá? Nada. Mas eu vou colocar um tema aqui a respeito de secretaria, do que nós estamos debatendo tanto hoje. Primeiro que essa casa aqui precisa se dar os respeitos, gente, eu estou falando, porque eu também faço parte, eu também me incluo, mas a gente fica sabendo de uma secretária nomeada por jornal, sem comunicação a essa casa, sem o devido respeito a essa casa, uma demissão de qualquer secretário sem que essa casa seja comunicada, nós sabemos através de jornal. Pelo menos devia ter um momento, uma antecedência e comunicar essa casa, olha, nós estamos, fulano vai ser secretário. Comunicar a essa casa, o presidente dessa casa, ou a secretaria não faz parte do governo da qual nós vamos cobrar. Nós já estamos cobrando antes dela, antes de assumir. Por quê? Há uma falha no contexto geral. Há uma insignificância com essa casa total. Há um desprezo por nós vereadores muito grande. Há um desprezo muito grande, gente. Nós ficamos sabendo que um secretário assume uma pasta da qual nós criamos sem comunicar essa casa que vai fiscalizar. Isso é um desprezo com essa casa, gente. Nós temos que, esse ano, é uma obrigação nossa dessa casa, não sei de que forma, mas nós damos independência financeira para essas secretarias. Esse é o primeiro ponto. Esse é o primeiro ponto. Nós temos que fazer uma adaptação orçamentária, e o Jofre falou muito bem. Nós temos que ter um técnico, uma pessoa que saiba para poder nós contratarmos e nos auxiliar para a gente esmiuçar o orçamento. Não dá mais para ser coadjuvante. Câmara Municipal é ator principal, não é coadjuvante. Câmara não é coadjuvante. Não é braço do governo. Não é extensão do governo. Então, eu acho que nós estamos hoje aqui dando um aval para o governo, criando uma entidade para cuidar da cultura da nossa cidade, mas sem orçamento, sem pessoas qualificadas dentro do quadro para se fazer, como se faz? A vereadora Poliano falou, isso é questão de gestão. Isso não é questão só de dinheiro, não. Você dá dinheiro na mão de quem não sabe negociar, ele vai falir. Você põe a mão, dinheiro na mão de quem não sabe construir, ele vai construir e vai cair a construção. E vai gastar todo o dinheiro. É questão de gestão. E nós não temos, e muitas secretarias do governo do Júnior Ortiz. Tem que se reciclar, Bilili. A gente tem que fazer a meia-culpa, inclusive nós. Inclusive nós. Nós temos que dar autonomia financeira para essas secretarias, para que a gente possa também ter qualificação nessas pessoas que vão ser colocadas lá. Porque senão, não vai ter qualificação. Vai se colocar qualquer um a preço de banana. É a preço de banana, aí qualquer um aceita. Quando tiver autonomia financeira, responder pelos atos da sua secretaria, aí vai pensar, eu vou querer ser secretário. Senão, qualquer um vai ser secretário. Muito obrigado, senhor presidente. São essas minhas considerações. Próximo vereador, o vereador Douglas. Só queria completar um pensamento aqui, fazer justiça, vereador Luizinho. Muitas vezes a gente fala do presente, esquece um pouco do passado até em relação a isso. Fazer justiça ao senhor José Saldi, José Antônio Saldi. Foi o primeiro. Então, o primeiro secretário que nós tivemos de cultura. Que largou porque não tinha autonomia. Porque não deram autonomia para ele.
E esse eu posso falar de conhecimento de causa. Esse tem berço. Seu Salto, dona Neuza, família... Pela ordem, senhor presidente. Família de respeito. E posso dizer, esse é competente, direito, honesto, trabalhador. E falo isso de boca cheia porque conheço. Só que, infelizmente, quem mandava lá não era ele. Não deixavam ele fazer o que realmente precisava fazer. Por isso ele teve a hombridade, a humildade e o respeito pelo taubatiano de largar a pasta. Pela ordem, o vereador Luizinho. Só para completar, se não der de porteira fechada, se não der para ele contratar as pessoas que ele acha que tem capacidade, não dá. Ah, eu vou ser secretário, mas fulano fica, Beltrano entra, fulano vai sair, troca por Beltrano, aí não dá. Por isso que a secretaria tem que ter autonomia, tem autonomia financeira, para o secretário responder civil, criminalmente, por todos os seus atos ali dentro, porque ele tem uma receita na mão, senão não tem jeito. E o pior, vereador Douglas Carboni, com todo o respeito que está na tribuna, é porque sabendo que ele... A família está recebendo retaliações porque ele anda realmente falando muita coisa que é verdadeira e a família anda recebendo retaliações pela prefeitura. Então, isso. Nós vamos investigar isso bem de perto. Vereador Douglas, tem 5 minutos. Boa noite, senhores vereadores, senhor presidente, ministro aqui presente, todos acompanhem pela TV Câmara. Essa denúncia está aqui, ó. Menos de um mês, né? E eu quero fazer referência que nós estávamos hoje conversando, eu, o vereador Jofre Neto e a vereadora Graça, nos corredores, preocupados com essa questão realmente do José Saldi, que é uma pessoa íntegra, uma pessoa honesta, uma pessoa que muitas vezes ficou até tarde planejando a cultura da cidade, o turismo da cidade, porque quer a cidade muito bem, né? E, infelizmente, a situação que nós encontramos é isso. Taubaté Shopping faz uma promoção no Dia dos Pais. Essa promoção do Taubaté Shopping, a cada R$300 em compra, você ganha um brinde assinado pelo escultor Ito. E eu quero perguntar quem que é a diretora de cultura, a esposa do senhor Ito. A preocupação é muito grande. Quando o vereador Carlos Peixoto fala essa questão do José Saldi, Saldi, sabe o que você está fazendo? O que a sua consciência está limpa. Infelizmente, as pessoas que estão colocando a mão para ir neste local, no secretariado, estão indo com a mão suja, porque não vão conseguir fazer nada. Essa senhora já entra na secretaria, quero fazer um requerimento, senhor presidente, verbal, para que ela possa nos dar as explicações, como que o Ito acaba de assinar um contrato com Taubaté Shopping, e ela se torna secretária 15 dias depois. Então, isso é um tanto imoral. Depois nós temos Taubaté nas manchetes negativas, nós encontramos uma cidade que é rica em cultura, rica em turismo, deve nas manchetes negativas, nós não sabemos por quê. Menos de 15 dias, ele prestou serviço para o Taubaté Shopping. Quanto que custou isso? Tudo bem, ele é um profissional, um artista, a gente tem que respeitar, mas desde que a sua esposa não fosse a diretora de turismo da nossa cidade, e mais, ocupando um cargo dentro da Secretaria de Educação, que na verdade ela está lá na Secretaria de Educação. Senhor Ministério Público, eu peço, o senhor faz tantos questionamentos, isso aqui é um questionamento, o senhor tem que levar aí, nós vamos fazer essa denúncia. Nós estamos fazendo essa convocação já verbal da secretária, senhor presidente. Um requerimento da nova secretária, porque é um tanto imoral essa situação. Vereador Jofre Neto, eu fico arrepiado como educador, uma pessoa ter uma atitude como essa, preconceituosa com uma criança com síndrome de Down. Essa vai ser a secretária de Cultura de Taubaté? Essa é a minha pergunta. Prefeito, você não sabia dessa condenação? Você não sabia desse problema? O senhor está levando uma situação para dentro da secretaria? Horrível. Saldi, parabéns. Eu tenho certeza que Taubaté perde nessa situação de você não ser o secretário. Mas você está com a mão limpa. E não tem coisa melhor na vida da gente que andar de cabeça erguida. Hoje eu vi uma declaração sua no seu Facebook... Que honra é ter você como amigo.
Que honra é ter você como empresário da nossa cidade. E que honra é ter tido você como nosso secretário de cultura em Taubaté. Fico muito triste, não conheço essa senhora, mas essa senhora já entra com as mãos sujas dentro da secretaria. Então, infelizmente, nós estamos fazendo essa convocação verbal para que a senhora possa nos dar explicações, inclusive dessa situação, que é um tanto favorecimento para o esposo da diretora de cultura da cidade de Taubaté, e depois, menos de 15 dias, a senhora está nomeada como secretária de cultura. Prefeito, o senhor é um homem técnico, estudou bastante, sabe muito dessa cidade, é um historiador. Isso é erro de gente primária. Vereador Paulo Miranda, isso é um erro de pessoas que não sabem, que está começando a vida agora. Né? Porque quando a gente é adolescente, a gente erra muito. Mas o prefeito estudou muito, tem o pai que foi prefeito da cidade de Taubaté. Prefeito, isso é um erro primário. Muitas vezes, vou falar igual o vereador Paulo Miranda fala aqui, que tem postura. Tem que colocar o pau na mesa, vereador Paulo Miranda. Essa é a verdade. E falar assim, olha, sai. Vocês não estão contribuindo em nada. Prefeito, um erro que essa secretária já entra com as mãos manchadas numa secretaria tão importante como a cidade de Taubaté. Senhor presidente, são essas nossas considerações. Vereador Jefferson Campos. Vereador Luizinho da Farmácia. Se confirmar a anuência do plenário, seja o mesmo dia que as duas possam comparecer nessa casa, a menos que ela se limita antes de assumir o cargo. Pode ser que nem assuma o cargo. Eu entendi. Tá bom? Coloco para apreciação. Coloco para apreciação no plenário. O pedido verbal, requerimento verbal feito pelo vereador Douglas Carbone e o pedido do vereador Luizinho da Farmácia para que seja realizado no mesmo dia da diretora senhora Antonieta. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários queiram se manifestar. Aprovado pela totalidade dos vereadores presentes. Vereador Jefferson Campos, põe 5 minutos para suas considerações. Presidente, boa noite, vereadoras, vereadores, ministros aqui presentes, os taxistas aqui, saudar em nome do presidente, esperando aí o segundo ídolo do dia. Quero apenas fazer uma reflexão, e aí os vereadores que antecederam nas críticas, que já vem sendo feita, né, no campo das ideias há muito tempo. Porque, repito, reafirmo, se nós voltássemos aos 2, 3 anos atrás, e se a forma fosse esta, amanhã na Praça Andrezinha voltaria aquela pizza, com o rosto dos vereadores, e aí panfletos aqui na Câmara, todo aquele auê, e aí a população tem uma visão equivocada. O que está acontecendo hoje, a forma como tá, aconteceu esse processo da nomeação, eu não conheço a secretária, não queria estar na pele dela, porque os indícios foram colocados aqui, já coloca a secretária em uma situação complicada. Já tem a diretora de cultura que não está na cultura. E a crítica do vereador Paulo Miranda é que esse cidadão, que eu recuso a falar o nome dele, o que ele articulava e levando a população a ter uma visão equivocada de vários vereadores da última legislatura, está fazendo o quê? Diz que não tem benesses do poder público, mas nomeou a esposa. Agora, porque o vereador Douglas Carbone, ele estava na propaganda do shopping e na compra a diretora nomeada, será que tem uma relação de ele estar nomeando? Vereador, me permite? Lógico. Eu não sei, né? Eu pouco sei, não entendo muito não, mas de repente essa compra da caneca, 15 dias antes, 15 dias depois, ela é nomeada, o único meio dela trazer essa senhora de volta para a secretaria é através da secretária nova. E aí, se isso acontecesse no mandato passado, esse processo, parecia que nós estaríamos colocando fogo em Taubaté no dia seguinte, o day after
seria complicado, porque esse cidadão iria infernizar nas mentiras contra os vereadores aqui da legislatura passada. Está aí para a população fazer reflexão. Então esse cidadão aí, que colocou no jornal semanal, que não nos convidou por questão da batuta que teve, porque ele ia intoxicar, você que está intoxicando a cultura tabatiana, meu caro. O convite seu eu desprezo. Tá certo? Você é um cidadão que na cultura tabatiana você é um mal, e esse mal tem que ser combatido. Não vou, não irei, para mim não fez falta alguma, agora não precisa falar, porque a Câmara é esse, não convidou nenhum vereador porque ele ia intoxicar. O que você está fazendo na cultura? De uma forma silenciosa. Derrubou um secretário. Competentíssimo, Zé Saulo, foi colocado aqui. Saiu outro. A diretora do Cultura está lá, mas está na educação. Agora essa relação aí, não estou criticando a questão comercial, essa relação que tem com o shopping e a diretora de marketing do shopping ser secretária de cultura, eu não a conheço, mas eu não queria estar na pele dela, porque está assumindo uma cadeira e com certeza vai ser muito difícil fazer uma cultura, porque, senhora secretária, tome cuidado com seu criador. Se, no campo das ideias, ele está aí, uma possível indicação dele para a secretaria, lá na frente, ele pode quebrar suas pernas. Tome cuidado. E a cultura tabatiana não anda. Então, quem está intoxicando a cultura de Taubaté? Nós, que não fomos convidados para esse negócio da batuta, ou ele que acaba de forma silenciosa, complicada, atrapalhando o desenvolvimento cultural do nosso município. E aqui, quero saudar aqui o ex-vereador Itamar, nosso amigo. Creio eu, Itamar, que o prefeito, muitas vezes, está sendo levado ao erro, porque nessas nomeações tem que fazer uma apuração. Então, quando vem com um nome desse, apura. Isso é importante. Isso é importante, porque muitas vezes o prefeito deve estar atribulado, várias situações que estão acontecendo, e vem um nome desse que já criou um banzé. Até pela relação comercial com esse cidadão. Que para mim é persona não grata na cultura taubatiana. Pois não, vereadora Poliana. Para complementar, com relação à questão da batuta, então busquei aqui no dicionário, batuta é pequena vareta, fina, utilizada pelo maestro para reger a orquestra. Coros, muitas vezes substitui figurativamente o termo regência. Então eu faço um apelo que o criador da batuta, passe a batuta na área da cultura, porque não está conseguindo reger nada. Você vai embora. Pelo contrário, não está tendo execução do principal, que é realmente o fomento à cultura na cidade. Então, passa a batuta. Vamos entregar a batuta para quem realmente pode reger, né, fazer a regência da cultura da maneira como tem que ser feito. Com certeza, vereadora. Só para concluir, presidente, esse cidadão aí, só para finalizar, vereador Bilili, a máscara dele caiu. O que ele falava no mandato passado? Falava contra nós. Fazia todo aquele sardalhaço. O que está fazendo na cultura do Taubaté? É bom que a população que esteja acompanhando saiba do nosso posicionamento. Que o tempo sempre é o senhor da razão. Então, uma diretora de cultura que não está na cultura, e essa relação comercial que, em tese, pode ter culminado na indicação da secretária de cultura, que eu não a conheço, mas se eu fosse ela, nem assumiria esse cargo. Nem assumiria esse cargo. Porque assim, se pela convocação que foi feita aqui, nós vamos perguntar, e se concretizar essa relação, esse tráfico de influência, esse cidadão aí, nós vamos ter que desenhar para ele o que ele fazia para nós no mandato passado. E aí tem que convocar todos os vereadores do mandato passado. Né? O que ele fez, você pode perder, estou terminando presente, no campo das ideias. Sempre falei, mas nunca no campo das ofensas, no campo das mentiras que cidadão fez e a situação está aí. Presidente, são essas minhas considerações e essa secretária de cultura não a conheço, vai ser convocada, mas se eu fosse você, pediria para sair, nem assumiria, até porque nós pudéssemos investigar se teve não essa relação de indicação. Muito obrigado, presidente. Próximo vereador inscrito, vereador Digão. Sr.
Senhor presidente, nobres pares, munícipes aqui presentes, telespectadores, TV Câmara, boa noite a todos. Senhor presidente, também não poderia ficar sem me manifestar sobre essa questão, principalmente uma área que esse vereador gosta muito, que é a questão cultural, turística aqui do município de Taubaté. Entendemos que, nesse sentido, o município de Taubaté perdeu muito com a saída do ex-secretário José Saldi, ao qual eu tenho certeza que deve estar acompanhando a TV Câmara, porque sempre está atento aos problemas da cidade. Quero mandar um grande abraço para os meus amigos aqui, taxista também. Mas gostaria de falar uma questão. Nós temos aqui na cidade de Taubaté um grande problema. Um grande problema. Dá a impressão que Taubaté não existe pessoas qualificadas para poder trabalhar que são de Taubaté. Que são de Taubaté. Que conhecem os problemas da cidade. Que conhecem as raízes da cidade. Eu fico um pouco revoltado porque a gente não vê, principalmente, a questão cultural do município de Taubaté poder andar, porque engatinhar faz tempo que engatinha. Mas a criança não conseguiu nem sentar ainda. É difícil, vereador Jofre Neto. Sabe aquela criancinha que engatinha, que às vezes não consegue nem sentar ainda? Está nessa situação a cultura de Taubaté. Eu fico bobo de ver uma cidade de 300 mil pessoas, no eixo mais importante do Brasil, que é o eixo Rio-São Paulo, com potencial cultural e turístico riquíssimo, passar por situações como essa. Dá a impressão que o jardim da infância é discutido a cultura do município de Taubaté. Porque eu tenho certeza que entre as crianças, a parte cultural é bem mais explorada que hoje na Secretaria de Cultura. Às vezes as crianças sabem muito mais de cultura que as próprias pessoas que vêm cair de paraquedas aqui no município de Taubaté. Nada contra a secretária que foi contratada, até conheço ela, sei que é do potencial dela administrativo, publicitário, trabalhou em grande shopping, conheço ela, respeito ela como profissional da área, principalmente voltada a shopping. Principalmente voltada a shopping, conheço há muitos anos. Mas, me perdoa, a cidade de Taubaté tem que ser mais valorizada. Temos grandes pessoas aqui dentro do município, e acabei de citar o próprio secretário Zé Saldi, ao qual tem raízes na cidade, tem potencial, é do ramo, conhece e que estava fazendo um grande trabalho. E não saiu por questões absurdas, e que nós não precisamos nem comentar aqui. Vejo alguns direcionamentos nisso, vereadora Graça. Vejo algumas questões que nós temos que ter muito cautela. No mandato passado, nós exercemos nossa função aqui na base da fiscalização, energicamente, e essa casa tem que investigar esse caso. Está fazendo isso com a convocação da secretária. O que eu fico bobo de ver, uma pessoa ligada a uma instituição, a uma empresa privada, ter essa ligação, essa proximidade. Eu acho que vários artistas plásticos nós temos aqui na cidade. Vários, que poderiam assinar esses trabalhos, se assim entenderem, que tinha que ser exclusivo desse senhor, não tenho nada contra também, mas entendo que por uma questão ética, uma questão de, sabe, pessoal, uma ligação de proximidade com uma pessoa que trabalha na gestão pública, eu acho que teria que ter um pouco mais de respeito à população taubatiana. Não posso me calar. E principalmente, volto a dizer,
Senhor prefeito, lembra os tapinha no ombro que eu falei várias vezes aqui na Câmara Municipal? Que tem gente que bate no ombro do prefeito: prefeito, está tudo bem, está tudo mil maravilhas, está tudo fluindo bem. Será que não tinha uma pessoa para bater no ombro e falar: prefeito, o senhor vai cometer um equívoco muito grande, como está acontecendo hoje aqui perante aos nobres colegas? Lamentável essa situação, lamentável, e principalmente lamentável para a cultura taubatiana, vereador Luizinho. Eu quero concluir meu mandato aqui, espero poder e ver algum planejamento na questão cultural. Só espero isso, como missão do Departamento de Cultura, da Secretaria de Cultura. Espero concluir esses próximos 2 anos que tem pela frente, pelo menos com um pouquinho de planejamento na questão cultural. Vereador Digão, me permite uma frase? Só para contribuir, nós temos uma festa da Imaculada, que é uma festa tradicional. Eu não vi um cartaz. Chegou agora. Acabou. Ah, chegou? Chegou agora. Começa amanhã. Não, já começou no sábado. Começou no domingo. Quer dizer, a gente agora que chegou um cartaz, a gente não vê uma propaganda de uma festa tradicional na cidade e que traz milhares de pessoas, porque é a cultura mais antiga da cidade. Não tem um planejamento, não tem um setor de comunicação. O vereador Zinho acabou de chegar porque a vereadora, porque nós pedimos aqui para a vereadora Goretti. Então, só entregaram para a vereadora Goretti, que mora na Imaculada. Quer dizer, a casa, a Câmara Municipal não recebeu nem o folder da festa. O vereadorzinho, eu estava esperando a diretora de cultura entregar para nós. Podia a diretora de cultura poderia vir entregar para nós. Mas tem diretora de cultura? Tem diretor de cultura? Não tem. Não, ele poderia entregar para nós. Quer dizer, e aí? Agora nós temos uma TV Câmara aqui que é do povo, para divulgar a festa, para trazer o calendário. Isso teria que estar uma semana aqui na casa, um mês antes, com planejamento, como faz a festa de Tremembé. Não sei que recurso, mas traz Paula Fernandes, traz artistas renomados. Agora, aqui em Taubaté não. Recebemos hoje uma coisa que já começou. Eu não recebi, cadê? Não, o presidente está recebendo. Eu também não recebi nada. Eu levantei essa lebre e nem sabia que tinha um... Quer dizer, de se lamentar. É de se lamentar porque a gente garante que nenhum do público que está aqui dentro sabia que a festa da Imaculada já tinha começado. E parcelado. Qual é a programação? Quer dizer, é um descaso total. Senhor presidente, só para concluir, viu, vereador Luizinho, só espero que a criança que esteja engatinhando possa, no final do meu mandato, sentar pelo menos. Porque andar eu sei que não vai conseguir. E tenho certeza que, infelizmente, com esse quadro que tem, com essas pessoas que tem, infelizmente a gente não vai poder ver a nossa cidade ser culturalmente conhecida como ela merece em todo o Brasil e, quem sabe, aí, parte do mundo. Senhor presidente, são as minhas considerações. Vereador Salvatore Soares. Boa noite, presidente Carlos Peixoto. Obrigado pela referência em tom italiano aos vereadores, munícipe que nos assiste. Presidente do PSDB, vereador Digão, eu acho que até os inimigos, adversários do prefeito, devem ter avisado ele sobre a indicação, né? É um quadro importante quando o prefeito indica um secretário. Eu acho que até os adversários deles devem ter mandado alguma mensagem para ele falando: olha, tem que indicar alguém com competência. Porque, na verdade, e aí quando eu fiz aqui a abertura da minha fala, pontuei qual que era o motivo da minha preocupação com a questão da secretaria em questão, Secretaria de Cultura, eu falei do currículo da profissional, que eu acho que é um excelente currículo, mas não para a área da cultura. Pode ser para a área da comunicação social da prefeitura, que de fato também o prefeito preferiu gastar próximo de 4 milhões de reais para contratar uma empresa para fazer marketing de coisas que não existem. Então, ao invés de gastar os 4 milhões, poderia nomear a senhora Marta Serra, coincidência, né? Para a área da comunicação e resolve o problema. E eu acho que tem que nomear um secretário aí na questão do turismo e cultura no município de Taubaté, que possa de fato conhecer isso. E aí, presidente, quando chega, né, quando nós apresentamos então a nossa preocupação e nos chega essas informações, né,
E aí a população, principalmente você que é formador de opinião, você que gosta da cidade, você que ganha dinheiro com a cidade, que lucra, que quer ver a cidade bonita fluir, pensa no que nós estamos falando, nós não queremos o bem. Não convoquei ninguém aqui hoje, não propus isso. Nós estamos mudando o discurso para ver se melhora o clima, mas é um governo incompetente. É um governo, se usar os termos contábil, é um governo de soma zero. Sabe o que é um governo de soma zero? Zero. O governo de soma zero é onde ganha apenas um. A população não ganha com esse governo. A população só perde. E com esse governo, ganham os amigos do prefeito, ganha o prefeito, mas a população não. Dia a dia a população está vendo aqui nessa tribuna, nessa Câmara, desmontando a farsa política que foi montada, enganou a população de Taubaté e foi eleito. Agora, eu tenho pontuado os problemas e de forma às vezes equivocada interpretam mal. E aí dia a dia está chegando aqui para nós, inexperiência pura, fazendo só uma referência aqui ao currículo da então nova secretária de turismo. Pela experiência dela, Shopping Jacareí, Shopping Colina São José, gerente de marketing do Vale Sul Shopping. Não vou nem falar das competências aqui, porque acho que é uma coisa muito particular. Você não tem perfil nenhum, então o prefeito coloca assim, de forma assim, muito irresponsável, por uma questão que valoriza, que gera emprego, que gera inclusive, senhores taxistas, emprego para os senhores, que são pessoas que vêm de outros municípios, vêm para cá para conhecer a cidade e infelizmente fica frustrado quando vai lá no sítio do Pica-Pau Amarelo. Fica frustrado quando vai atrás das coisas culturais do município de Taubaté, porque vê o relaxo que é a administração pública no que diz respeito ao serviço público prestado à população. Então eu qualifico esse governo como um governo de soma zero, onde só ganha um lado, e o lado é o do prefeito, e o lado é o dos amiguinhos do prefeito. A população dia a dia perde qualidade de vida, dia a dia sofre com a violência nos bairros, dia a dia sofre com o COI superfaturado que não monitora nada. Aconteceu na frente do shopping assalto e ninguém falou nada sobre isso. E tem uma câmera do COI ali. Então, dia a dia esse governo está se demonstrando aqui. Eu fico feliz, né, ao ver o meu discurso sendo cada dia assinado por mais um vereador. Porque desde o início a gente tem feito essa oposição sistemática a um governo que não tem planejamento. A um governo que não sabe qual que é a direção da cidade. Imagina, senhores, uma cidade de 300 mil habitantes, o prefeito não sabe qual que é o perfil de um secretário de turismo. Fico preocupado, será que ele sabe qual que é o perfil do secretário financeiro? Opa, esse ele sabe, que essa discussão é familiar. Então não dá. E aí parece com naturalidade novamente que é comum fazer benesse, fazer caridade com dinheiro público. Quando contempla os amigos, é fazer dinheiro com bondade com dinheiro público. O dinheiro público é de cada um de nós. Vai para lá, para esse amigo dele, e depois não volta em serviços públicos para a população. A população sofre com a questão das enchentes que nós denunciamos, agora o prefeito, nós elaboramos um relatório, o prefeito está dando solução. Sofre com a violência, sofre com a saúde. Então é isso, eu peço para você, você que é formador de opinião, vamos pensar nisso aqui. Olha, se o prefeito não cuida da cultura do município, imagina da cidade. É desse prefeito que nós estamos falando. E nós não podemos dar sustentação para um prefeito irresponsável, e nós temos que alertar ele dia a dia. Eu acho que a Câmara está adotando a postura enérgica. Agora nós nem precisamos mais fazer requerimento por escrito. Agora é verbal. Prefeito, é melhor ouvir do que ser surdo. O senhor escolhe. Um abraço, boa noite. Presidente, só fazer uma complementação. Eu gosto de pontuar as minhas críticas. É para dizer que nós fazemos críticas sem fundamentos. Olha só. Por isso que eu falo que a diretora de cultura que deveria entregar, viu, vereador Luizinho, os informes. Pelo material oficial aqui da festa, coloca como sessão solene da Câmara dia 22, sexta-feira. Mas a sessão solene é dia 21. Então, se a diretora de cultura estivesse na cultura, no mínimo, ligaria para o cerimonial, viria até aqui, faria uma agenda conjunta. Eu entendo que quando nós criticamos do ponto de vista que a diretora de cultura, como entrou, quem está por trás ali, prejudica a cultura taubatiana, como é que fica agora? Então, no documento oficial da prefeitura, que vai lá da cultura, coloca dia 22 a sessão solene, e a nossa dia 21. Cadê a diretora de cultura?
como falou a vereadora Poliana, passa a batuta, pede para sair, vai embora. Vocês estão prejudicando a cultura tabatiana. Não é perseguição, presidente, é questão política. Está aqui, olha, um erro crasso, no material da prefeitura de 22 e na programação da Câmara de 21. A diretora de cultura ligou para o cerimonial? Entrou em contato com Vossa Excelência? Só para fazer um paralelo, amanhã nós vamos ter uma reunião aqui na casa com o juiz, né, e ele ligando, conversando, é só, olha, quando há interesse, fazer agenda conjunta. Diretora de cultura, pelo amor de Deus, pede para sair, é um erro brutal disso aqui, que não dá para perdoar. Não dá para perdoar, que a população que vai receber esse material, como é que fica agora? É dinheiro público, não tem perdão, porque é só ligar aqui, só fazer agenda conjunta. Como a diretora de cultura não está na cultura, aí fica, e é ruim para Taubaté, uma cidade rica na questão cultural. Por isso, prefeito, é importante Vossa Excelência ver lá que os seus assessores que vêm com esses nomes, o que está por trás disso aí, porque agora ficou uma coisa horrível na programação oficial da prefeitura, esse erro brutal. Vai falar depois, vai falar, presidente? Que é erro de digitação. E aí eu quero ver o marido da diretora de cultura como é que vai se posicionar. Aí se fosse no mandato passado. Desculpa pelo tempo, presidente, só essas considerações, mas para pontuar, para a próxima que está nos vendo. Está aqui, ó, documento oficial. Vereador Newton, está? Não. Então passamos ao processo de votação. Pela ordem, senhor presidente, o Ligão lembrou uma coisa aqui. Tá, gente, é coisa tão simples, gente. Qual é a cor dos figureiros de Taubaté? Qual é a cor para fazer um cartaz desse? Um pavão colorido aqui, azul e branco, bonito. É. Uma cor preta, parece que nós estamos de luto em Taubaté. Aliás, nós estamos de luto em Taubaté, rapaz. Mas não é? Será que é questão de ótica. Será que a diretora de cultura sabe as cores do pavão que ganhou o prêmio 79? Será que ela sabe? Sabe. Ô, diretora, vai embora. Sem nenhum brasão da prefeitura. Embora. Vai falar, não, diretora, amanhã que é erro de digitação, hein? Eu sou ignorante dessa parte, né, gente? Mas, ó, é só questão lamentável. De ver, é questão de... É um pouco de princípio. É, lamentável. É, lamentável. Senhor presidente, fala lá. Porque... Escolha as pessoas que estão no lugar. Não, o criador da arte tem que... A diretora vai vir aqui, nós vamos perguntar isso aí. Quem foi o criador da arte disso aí? A coisa mais tradicional que temos aqui na cidade tem que manter a tradição, que é principalmente a cor do pavão azul. Tem que passar pela... Agora, um folheto, no meu entendimento... Desde 79. Agora, vereador... É isso mesmo. Jefferson Campos, desculpa falar, mas um folheto desse aí para mim me causa, sabe, nenhum tipo de significância isso aí. Aqui? Sabe, não tem identidade visual. Quer que leva aí? Eu não sei quem foi o criador disso aí, mas se fizesse uma campanha no ensino fundamental da prefeitura de Taubaté, sairia um panfleto muito mais bonito que esse aí e muito mais chamativo para a população taubatiana. Será que a diretora de cultura fez uma reunião de trabalho lá na cultura? Para aí, isso aí é um convite fúnebre. Vamos brincar com o vereador Jefferson, isso aí é um convite fúnebre. Com certeza, vereador. Infelizmente, partindo da Secretaria de Cultura. Hoje a cultura tabatiana está no que está, pela diretora que está lá. Passamos ao processo de votação. Projeto de lei... Segunda discussão, vereador, então apenas primeiro e isso, último. 64/2014, artigo 1º. Tendo por objetivo apoiar, incentivar a valorização e difusão das manifestações culturais, fica instituído o INCUT, que tem como meta realizar eventos, promover intercâmbios, atuar na formação de artistas nas áreas do teatro, música, da dança e das artes plásticas e visuais de Taubaté. Artigo 7º, último, excelente, vigor na data de sua publicação. Em votação. Aprovado. Declaro então aprovado em segunda discussão e votação o projeto de lei ordinária número 64/2014, de autoria do prefeito municipal. Presidente, justificativa. Justificativa de voto, vereador Nunes Coelho. Não vai votar no Estado. Salvador, Nunes, Salvador, Digão, Vera. Lembrando que
Poliana, ficaremos para, para... Não, não, ainda é justificativo de voto. É, mas só apenas o vereador Nunes que vai usar da palavra hoje, né? Pelo horário regimental, ok? Vereador Nunes. Senhor presidente, digna mesa, nobres pares, aqueles que nos acompanham através da TV Câmara e aqueles que se encontram nas galerias desta casa, o pessoal do taxista, o pessoal da Unital, enfim, aqueles que estão aqui. Eu queria que os nobres vereadores prestassem bastante atenção, porque eu queria contar aqui uma... Eu queria fazer um... Contar uma historinha. Não posso abrir por 20 minutos a sessão. Hein, senhor presidente, desta casa, Carlos Peixoto, eu queria contar uma historinha que acho que tem tudo a ver com o que está acontecendo. Eu até já comentei com o João um dia, que existia uma pessoa, um senhor, ele era vendedor. E você que está nos acompanhando nesse instante, aí na sua casa, no seu trabalho, e ele ia de uma cidade para outra cidade. Esse é meu discurso. E no meio da estrada, no meio da estrada, o carro dele estourou os quatro, o Luizinho da farmácia. O carro dele estourou os quatro parafusos da roda da frente. E parou de frente de uma casa onde interna pessoas com problema de loucura. Hein? Loucura. O carro parou, né? E o cara... E agora, o que eu faço? Meu carro quebrou os parafusos da roda, como é que eu vou seguir viagem? E ele, desesperado, não tinha mecânico próximo, e ele tinha horário para chegar lá. E aí ele olhou assim, aquela casa próxima de onde ele estava parado, e um dos internos que estava lá, olhando para ele, lendo aquela situação desesperadora. E o cara perguntou para ele assim: o que que aconteceu aí, moço? Ele: você não está vendo? Os quatro parafusos da roda do meu carro rebentou, como é que eu vou seguir viagem? Não tem cidade aqui próximo, não tem mecânico, como é que eu vou seguir viagem? Eu tenho que chegar naquela cidade. Aí o louco perguntou para ele assim: vem cá, quantos parafusos tem em cada roda? Ele falou assim: são quatro parafusos. Aí o louco: é só o senhor pegar um parafuso de cada roda e colocar na roda da frente, vai ficar as quatro rodas com três parafusos, e aí dá para o senhor seguir viagem. Aí ele olhou assim pro louco, né? Mas vem cá, o senhor não é louco, não? Aí o louco falou assim para ele: ó, louco eu sou, mas burro eu não sou, não. Esse é meu discurso sobre o projeto que nós aprovamos e a indicação da secretária. Só corrigindo aqui, estamos em processo de votação, então tem que ouvir os últimos quatro vereadores antes de encerrar a sessão. Vereador Salvador Soares. Boa noite novamente, presidente, senhores vereadores, município que nos acompanha, município que nos assiste. Presidente, eu faço questão de utilizar esse espaço, porque esse é o único espaço de diálogo que nós temos com a população, que eu acho que é onde nós fazemos as reflexões pertinentes ao assunto, e a população vai refletir, vai formar um juízo de valor. É a arte da dialética, né? Falamos, o outro fala, o discute e busca-se um entendimento. E aí quando nós citamos logo no início da abertura da sessão do dia de hoje aqui, falando sobre a nova secretária de Cultura do município de Taubaté, citei também uma crônica escrita pelo jornalista Guilherme Codazzo, que acho que é importante, o prefeito deveria ler, até mesmo para revisitar a história, uma história recente da nossa querida Taubaté, essa que dia a dia tem se descaracterizando.
né? Estou falando isso para que nós possamos então fazer a reflexão da questão da importância da nomeação dos secretários, da importância de você ter um excelente gerente, porque na verdade o prefeito nada mais é que um gerente, ele é o gerente da cidade, ele que define quais são as metas, onde se gasta, aonde vai se investir. E veja bem, eu não sou daquela opinião de que o gerente é bom, quem é ruim é o secretário, que o gerente é bom, quem é ruim é o servidor, que o gerente é bom, quem é ruim eu não sei quem. Eu não concordo com isso. A minha opinião é a seguinte: o gerente é ruim. Júnior Ortiz faz um mau governo na cidade de Taubaté, indica mal o secretário, não tem competência para escolher uma secretária de cultura e turismo. Eu acho que nós precisamos pensar isso, qual que é o modelo da cidade que nós queremos para os nossos filhos e netos. Porque na verdade nós temos a mão, entregamos na mão de um prefeito que apresentou o melhor programa eleitoral, mas infelizmente dia a dia vem provando aqui que não tinha competência. Como professor de história que o prefeito é, eu fico preocupado. Que história que nós vamos deixar para as nossas famílias, para os nossos filhos, netos? Que história que é essa? Que valorização? Porque aqui, na verdade, quando eu citei logo no início da abertura dos trabalhos, que o prefeito ele contratou, com todo respeito à senhora Marta Serra, contratou uma pessoa para fazer marketing. Marketing do que nós temos. Só que o que nós temos, prefeito, não dá para mostrar ainda. Nós temos que melhorar, tem que arrumar. O senhor tem que ir lá no sítio do Pica-Pau, ver o que tem que fazer. Vai lá no Parque do Itaim, ver o que tem que fazer lá. Passeia pela cidade. Para que nós possamos valorizar, e aí sim, quando a população chegar a Taubaté, utilizando inclusive o serviço dos táxis, vão poder, o taxista vai poder ser um guia turístico do município. Mas infelizmente, se hoje, se um taxista pegar qualquer cidadão de qualquer canto do Brasil, dá uma circulada com ele na cidade, capaz do passageiro nem querer pagar passagem. Porque de tão feio que é os pontos turísticos, que muito nos orgulha. Tão mal cuidado que é Capela do Rosário, Largo do Pilar, e aí por aí vai. Né? Eu li aqui, eu adorei, de manhã acordei com essa leitura. Né? Nas ruas por onde andei. Eu andei nessa cidade, lá atrás, década de 80, como era gostoso. Para você que viveu a época saudosa da cidade, década de 50, 60, antiga Toscana, o qual eu me orgulho, trabalhei lá, conheci muitas pessoas, formadores de opinião. Mas daí nós percebemos que a irresponsabilidade com o dinheiro público é comum na cidade. O compromisso com a coisa errada nessa cidade é comum. E é por isso que nós estamos falando que é um governo de soma zero. Soma zero, só ganha o prefeito e os amigos dele, a população não ganha. Então, é esse debate que nós estamos propondo aqui, fazer essa reflexão com você que nos assiste, porque você é formador de opinião. E tem muitas pessoas formadoras de opinião que às vezes não compreende, e nós precisamos fazer essa leitura. Fazer a leitura da Taubaté que queremos. Então, presidente, justifica aqui meu voto. Novamente nós demos um aval para o prefeito, aprovamos aí o conselho, o incute, mostramos que nós não queremos o mal da cidade, mas nós queremos fazer essa reflexão, colocar esse contraponto na cabeça de cada um, de cada cidadão, e dizer que nós estamos aqui para contribuir, mas contribuir com planejamento. Prefeito, não dá para colocar um marqueteiro, uma pessoa de marketing, fazendo propaganda de uma coisa que subsiste no município de Taubaté. Precisamos valorizar, valorizar a cultura da Imaculada, a festa do Quiririm, a atividade de Monteiro Lobato, Mazzaropi, tem uma série de outros artistas, monumentos históricos no município de Taubaté que não são valorizados. Primeiro nós precisamos recuperar para depois valorizar e dar publicidade e marketing, porque senão nós corremos o risco de passar essa pessoa vir apenas uma vez aqui no município de Taubaté. Senhor presidente, senhores vereadores, munícipes que nos acompanham, munícipes que nos assistem, são essas as minhas considerações de um taubatiano aqui indignado com o tratamento que é dado à cultura de Taubaté por esse governo, que às vezes não pensa, não planeja o município. Muito obrigado. Próximo vereador, vereador Ligão. Gostaria apenas de dar uma satisfação aos taxistas aqui presentes. Nós temos alguns taxistas, né? Acredito que presentes, não sei se o som está chegando lá. Temos taxistas aqui presentes, certo? O projeto de votação. Cada adiantar da hora, não poderemos votar hoje. Mas fica o compromisso desse presidente colocar como item primeiro na ordem do dia da semana que vem. E já faremos duas discussões para aprovar de uma vez só, ok?
Então, a próxima sessão será o item primeiro da ordem do dia. Tá certo? Vereador Digão. Senhor presidente, nobres pares, munícipe presente, telespectadores, FECAM. Senhor presidente, eu discordo um pouquinho do nosso vereador Salvador Soares. Viu, nobre vereador Salvador? Quando Vossa Excelência fala que nós não podemos ter um marqueteiro. Nós podemos sim. Mas para ter um marqueteiro, nós precisamos divulgar uma realidade. E a realidade passa por um programa, por um planejamento, uma estruturação, patrimônio histórico preservado, a história de Taubaté sendo lembrada, os bandeirantes da cidade, da história de Taubaté serem respeitados e toda a cultura de Taubaté ser respeitada. Eu falo por quê? A última audiência pública que teve aqui na Câmara Municipal, o nobre vereador Jofre Neto estava presente e nós debatemos várias questões aqui com o secretário na época e nós ficamos assustados. Por isso, eu não sabia nem na hora que era a Casa da Cultura. Uma verba de 90 mil reais estava sendo aplicado e não sabia onde que era a Casa da Cultura. Já começou por aí. Agora troca-se o secretário. Acontece, mas esse fato novo na cidade de Taubaté. Eu acho que Taubaté não merece isso. A história de Taubaté, a cultura de Taubaté não merece isso. Quando eu falo do nenenzinho engatinhar, é porque nós queremos, nós amamos a cidade, nós queremos ver a cidade de Taubaté com potencial. Não só na questão industrial da cidade, não só no lado automobilístico, não só gerando empregos à indústria. Nós queremos geração de emprego no município de Taubaté em uma das fatias mais importantes que o município tem, que é a cultura e o lado turístico. Eu estou aqui em Taubaté fazem 28 anos, 29 anos. Me considero totalmente um taubatiano, por tudo que essa cidade me ofereceu para mim e para meus familiares. Amo essa cidade, sou paulistano de nascença, mas tenho Taubaté como a minha cidade natal. Fui criado aqui, estudei na Universidade de Taubaté, estudei na Escola Lopes Chaves. Uma história histórica, linda, vereador Paulo Miranda. Então, nós temos raízes aqui na nossa cidade e quero preservar essas poucas raízes ainda que restam, preservar para o município de Taubaté. Até estava comentando fora do informalmente com os nobres colegas. Acredito, vereador Jofre Neto, que a cidade de Taubaté, as secretarias, além da autonomia financeira, que não consigo entender com a cidade de Taubaté, não tenha autonomia financeira nas suas secretarias, isso é lamentável. Uma outra questão é a questão, o primeiro fato, um secretário ser nomeado na cidade de Taubaté, tinha que vir aqui na Câmara Municipal, se apresentar para os vereadores e principalmente, ser sabatinado pelos vereadores, como é feito na questão dos reitores aqui no município de Taubaté, da Universidade de Taubaté. É uma situação única do prefeito. É uma decisão única dele. Ele indica a pessoa da confiança dele, concordo com isso. Mas acho que ele teria que vir aqui na Câmara Municipal ter uma participação dos vereadores, questionamentos. Acho que é louvável isso. Até porque se a pessoa tem capacidade aqui, ela não vai ter medo de enfrentar os vereadores, representante da população. Começa por aí. Eu fico muito triste em ver a cidade de Taubaté sendo enxotada dessa questão cultural. Nós estamos no entroncamento de duas rodovias aqui, as maiores, que passa. A maioria do poder aquisitivo do Brasil passa aqui, Carvalho Pinto com a Dutra. Uma posição geográfica favorável a tudo. Tem uma região da Várzea ali que muita gente às vezes não fala.
uma das vistas mais bonitas do Brasil. Pouquíssimo explorado. Tem a história de Mazzaropi, história de Monteiro Lobato, a história das figureiras, da música de Celi Campelo e outros inúmeros artistas que nós temos aqui na nossa cidade. Então espero que realmente esse fato seja o início. O início. Eu não vejo com maus olhos, não. Espero que a secretária possa vir aqui e mostrar realmente que ela tem capacidade. Eu acabei de falar que ela tem um potencial enorme na questão do trabalho de shoppings, que eu conheço há muitos anos. Jamais eu vou discutir a qualidade dela profissional, até porque ela está ocupando o cargo agora. Mas espero que ela faça um trabalho brilhante. Mas que primeira coisa, venha na Câmara Municipal se apresentar aos vereadores, respeitar a população, porque respeitando a Câmara Municipal, você está respeitando 300 mil pessoas que estão aqui representados, e possa fazer um belíssimo trabalho na cidade de Taubaté. Espero que ela tenha pulso de assumir uma pasta e que ela tenha autonomia para poder desempenhar um trabalho. Porque se não tiver, for mais um, infelizmente, Marta, pode ter certeza que um dia você vai falar, os vereadores tinham razão. Então espero que você tenha pulso firme, decisão e possa fazer um planejamento decente na pasta cultura do município de Taubaté. Essa é minha esperança, essa é minha torcida e espero o melhor para a cidade de Taubaté. São as minhas considerações, senhor presidente. Perfeito. A próxima vereadora, Vera Sábio, a próxima inscrita, mas eu gostaria que a TV Câmara mostrasse o apontamento que eu fiz. Olha só, o documento nosso é dia 21, a sessão solene. Dá para mostrar aí, por favor? Da prefeitura é dia 22, né? Sessão solene da cultura municipal. Então, esse é da prefeitura. O nosso ali, que está em branco, é dia 21, né? A solenidade oficial aqui na Câmara. Então, para mostrar realmente que se tivesse diretor de cultura, com certeza esse erro não aconteceria, né? O mínimo, né? É o básico de ligar aqui e conversar. E só, como o vereador Ligão falou do secretário, saudar, né, no governo passado, nós tínhamos um secretário, Roberto Costa. Quando ele veio para cá, fez uma audiência com os vereadores, falou do seu trabalho, respeitando a Câmara. Quando foi embora, falou o serviço prestado. É essa relação que deveria acontecer. Então é importante pontuar isso aí. A próxima vereadora inscrita, a vereadora Vera Saba. Vereador Jefferson, só lembrando que a secretária mal assumiu e já está convocada aqui pela Câmara, né? Então ela deve vir aí nos próximos dias aí na Câmara para esse esclarecimento. Eu, sim, desejo sorte para ela, mas se confirmar quem a indicou, tomara que a indicou não corte a cabeça dela daqui a um mês, né? Porque pelos que está acontecendo aí, isso está acontecendo. Vereadora Vera Saba, e solicito que o vereador Carlos Peixoto assuma a presidência. Boa noite, senhor presidente, nobres pares, população de Taubaté presente. A situação é grave no município de Taubaté. Nós temos aí uma nomeação já seguida de denúncia. Em todas as áreas, o prefeito tem falhado repetidamente. Inclusive, o prefeito responde por denúncias, sofre uma investigação da Polícia Federal, e quem sofre mais são os taubatianos, é o município de Taubaté. É lamentável a situação da denúncia da nova secretária, mas a Câmara está fazendo o seu papel e tem a função de investigar também essa questão que não pode ser admitida. Eu quero fazer um registro em relação, senhor presidente, à questão da audiência pública que foi convocada para o dia 13 de agosto e que realmente obtivemos sucesso, porque contamos com a população presente, debaixo de chuva, de frio, mães estiveram aqui para discutir a cultura, artistas, produtores culturais, mas não posso deixar de registrar a falta de respeito do prefeito em relação à convocação da audiência pública. O prefeito tentou inviabilizar a realização da audiência pública quando, por meio das redes sociais, afirmou que a audiência estava cancelada,
e também em uma entrevista se posicionou que não haveria, porque bem nesse período foi realizado a exoneração do secretário. Eu quero destacar aqui que nós lamentamos a saída do Cláudio, do senhor Cláudio Marques, que é um excelente profissional. Lamentamos também do José Saldi, mas nós queremos um secretário ou uma secretária competente para esta área. O prefeito, ele não pode interferir no poder legislativo. Foi um desrespeito à tentativa de inviabilizar a realização da audiência. Foi a primeira vez que isso ocorreu. A declaração pública nas redes sociais de que estaria cancelado o evento. Agora, mais que isso, eu não posso deixar de registrar que o prefeito, além de ter tentado, né, inviabilizar a realização da audiência, ele não enviou um representante para discutir a situação da cultura no município, para apresentar dados, para apresentar estratégias, para discutir realmente quais eram as ações prioritárias, uma vez que nós estávamos sem um representante, sem um secretário. Além de não encaminhar um representante, as denúncias vieram à tona de que a diretora, na ausência do secretário, a diretora sequer ficava na secretaria. Que a diretora prestava serviços na área da educação. Então, uma sequência de denúncias, sequência de fatos completamente equivocados em relação ao poder executivo. O prefeito tem que ter mais responsabilidade, chamar o prefeito agora para um diálogo sério junto à Câmara, que ele não pode ter esse tipo de comportamento, esse tipo de conduta. Ele deve pautar principalmente, prioritariamente, a participação do poder executivo local nas audiências. Porque um governo democrático, ele amplia a participação social. E ele faz questão da realização de eventos tão importantes. Existia uma grande expectativa da população. Porque nós temos um município todo voltado para a cultura, que pode gerar emprego e renda, que pode agregar áreas como o meio ambiente, a saúde, a educação, a segurança, trabalhar de forma global. E mais do que isso, nosso turismo, ele está voltado totalmente à área cultural. Isso representa discutir o futuro dos taubatianos, o futuro dessa e outras gerações. Discutir cultura é discutir o nosso futuro. Então, eu quero aqui, senhor presidente, registrar que nós temos um compromisso com esta área e nós não podemos aceitar esse tipo de comportamento do poder executivo. Então, nós vamos cobrar e ficar atentos no processo de fiscalização. São essas minhas considerações. Muito obrigado, senhor presidente. Passa a fala da vereadora Vera Saba. Não havendo mais vereadores inscritos, declaro encerrada a presente sessão. Lembrando que amanhã, sessão ordinária às 15 horas. Uma boa noite a todos.